Será que a gente pode usar cebola e alho à vontade na comidinha do bebê, lá na introdução da alimentação complementar? E aí, essa é a dúvida de muita mamãe e às vezes até de profissionais da saúde. Quando a gente está começando a introdução alimentar, o bebê está aprendendo a conhecer os alimentos, a reconhecer o sabor de cada um, de uma forma bem individual mesmo. Por isso que hoje a gente não faz mais tudo junto e misturado. Mas vocês já pararam para pensar que tem família que carrega a mão na hora de temperar os alimentos? Coloca muita cebola e muito alho? Isso não é um problema, até porque cebola e alho são saudáveis sim. A questão é: essas fibras não digeríveis lá no intestino do bebê que está sendo ainda amadurecido, que está num processo ali de reconhecimento desses alimentos, isso pode não ser interessante para ele. E o bebê começa a ter muitos gases. Então é muito comum a gente receber no consultório aquela mamãe que fala: "Ai, doutora, eu comecei a introdução alimentar, meu bebê estava indo muito bem, mas de repente começou a ficar muito incomodado. Será que é o feijão? Será que é a batata doce?" E aí as pessoas começam a excluir determinados alimentos, mas não param para pensar que muitas vezes é a família que está carregando a mão na cebola, no alho, e está fazendo com que esse alimento fique, com essa comidinha fique muito rica em fibras e isso esteja dificultando a digestão do bebê. Então, quando você estiver fazendo a comidinha do seu bebê, pode usar os temperos naturais? Pode e deve, mas não exagere. Isso pode atrapalhar a evolução da introdução alimentar ou até deixar o seu bebê com sintomas que não são desejáveis. Gostou desse vídeo? Então deixa seu like, deixa o seu comentário, compartilhe com todas as mamães que estão com bebês na introdução da alimentação complementar e vamos juntos fazendo a diferença nessa geração.